principais eletricistas, carpinteiros, o que aparece. Mas por enquanto, agora na cheia, não tem aparecido esse trabalho aqui. Nós estamos sem trabalho. E o que você faz então? Eu fico numa canoa dessa catraiando o pessoal nas casas, pegando uma ponta aqui, uma ponta ali, o dia todinho. É assim que eu tô sobrevivendo. Mas não tá dando. Eu acho que o ser humano tem uma contribuição muito grande e a natureza que ela não perdoa, né? Pelos dados que nós temos, um centímetro para aqui, enche acolá, eu não vou dizer que não vai subir mais nada. Pode subir, sim.栏杆都是海草形状的哦，到底里面长什么样子呢？我待会就带大家一起来看。